aqui em Rancho Queimado. Olha aí. Acho que aqui é uns 900 metros de altura. 800. Não tá muito frio. Vou baixar o banco. Não tá muito frio. Tá uns 17 graus. Aí, pirambeira. Eu quero ver achar a volta disso aqui. Metros de altura aqui. Paz. 16 graus aqui em 845 metros de altura. Visual. Agora indo aqui em direção lá do centro de Rancho Queimado. Aqui na cidade propriamente dita. Um casarão abandonado aí. É, bem alemão mesmo. 1918. Cachoeirinha aqui. Descendo aqui o morro. Aqui tem muito francalaço, cão, cão é ali, ó, francalaço e moto, Adriano, é o cão. A casa aí. Aqui é a saída da cidade. Agora vai pegar uma BR. Vambora, né? Aqui essa BR-282 que vai para Lages. Vou até lá na frente virar à direita e voltar do mesmo lugar. Agora uma subida aqui. Vambora. Aqui tem muitos pinheiros, né? Aqui, tantos metros que dá. 812 metros de altura. Estrada que leva para lá. É bonita, bem conservada, não tem buraco.
Bem boa mesmo. Mais uma subidinha. Bora. Mais uma subidinha. Chegando no... na entrada do Morro Chato. Aquele é um Morro Chato, né? Quase perto do Morro Chato. Falta pouco. Quase na entrada do Morro Chato. Chegando perto da entrada. Boa, pensei que não acabava nunca isso aqui. Chegando na entradinha. Rapaz, demorou isso aqui. Rapaz. Agora pegamos a estrada boa. Saí do asfalto. Uma subidinha aqui, não muito em pé. Que vai para Rio Bonito. Desci todo aquele morro ali de asfalto. E agora tem que subir tudo de novo. Só isso. Pelo interior aqui, ó. Thank you.
Agora pra onde que é? Na direita? Pra direita aqui. Visual aí, ó. Hã? Bom pra descer, né? E continua subindo. Pô, pra descer aqui é massa, hein? Vai botar uns 60 e pouco por hora aqui. Aí galera, se está curtindo aí, deixa um like e inscreva-se no canal. Se não, depois esquece e não faz nada. Tô até meio banzo. Tá calor pra caramba aqui. Passando um calorão. Sol forte. Agora abriu o sol mesmo. Aqui 718 metros de altitude. Lá em cima, onde eu tava, onde eu saí, era 840 metros de altitude. Então, é chegar lá em cima mesmo. O topo lá. Mas essa descida aqui, vale a pena fazer. Aqui em cima, aqui quase 720 e poucos metros de altura. Aqui em cima. Lá no fundo, lá tem uma ponte lá. Aqui. Acho que é a BR-282. Agora vamos tocar. Quase chegando no topo. Bora. Partiu. 779 metros de altura. Quase chegando lá. Tem uma barreira aí. Mas é uma grota. Boa. É uma grota isso aqui. Aí. Fizeram uma contenção aqui. Aqui é o bairro Morro Chato. Bairro Morro Chato e o Morro Chato. Quase chegando. Aí, acho que agora aqui é o topo do Morro Chato. Cheguei. Quase no final do percurso. Valeu a pena. No meio da natureza. No meio das araucárias. Visual diferente. Lá do sul. Zigue-zague aqui. Aí. Show. Ah, a descida disso aqui é massa pra caramba. Depois tem que subir lá pela BR-282, aquela serra toda de novo. Vou voltar por aqui, né? Tanto faz. É melhor, né? Não tem quase carro. Aí, visual. Aqui, 815 metros de altura. Visual. E aí? Natureza, olha aí quanto morro. Nossa, tem ninguém morando ali. Quase chegando. Acho que é lá que eu vou lá, ó. É lá que eu vou. Aqui é mais friozinho. Tem um ventinho frio. Aqui já tá em 826 metros de altitude. É isso aí, galera. Terminando o pedal aqui. Chegando aqui no destino. Aí, ó o destino. Rapaz. Emocionante, né? O que tu achou? Emocionante. Não, massa pra caramba. Percurso aí vai estar o link ali do Strava. Né? Tá lá o percurso. E até a próxima pedalada, né? Aí lá pras bandas de baixo, lá do sul. Lá que vai pro centro de Rancho Queimado. Se gostou aí, de novo, deixa um like. E inscreva-se no canal. Até a próxima.
casa lá encrapitada em cima do morro. Pô. Que visual. Isso aí. Até a próxima. Fui!